dedos cruzados e joelhinho no chão. Como é o Vasco, pode até cair um meteoro, pode até vir o Gasparzinho fazendo gol. Partiu Felipe Machado e o pior aconteceu. Gol do Cruzeiro! Ah, que raiva! Eu falei, pode acontecer de tudo. Pode cair um meteoro, pode uma grávida. Pode um viajante do tempo, um idoso, uma pessoa de bengala, um aleijado fazer gol nesse time horrível, horroroso, pífio, patético e outras 500 mil milhões de palavras que eu posso definir esse time horroroso do Vasco da Gama. Vamos cair, penta rebaixado, é a realidade. Felipe Machado, gol de falta, 1-0 Cruzeiro, para nossa desgraça.